E água aqui em Roma Sonda, aqui perto do lago. Como ele está cheio. Boa tarde, gente, acompanhem o vídeo. Estou aqui em Roma Sonda, aqui no Botancê. Está o dia bonito, 23 graus. Está aqui a Roma Sonda, aqui os barquinhos. Eu estou aqui, aqui no lago de Roma Sonda, que é o Botancê, para quem não conhece. Eu estou a ver, está cheio. Logo. Tem muita água, Patrícia.